E eu tenho uma informação exclusiva aqui. É, nenhum outro veículo de comunicação teve é, acesso a essa informação. E nós temos a honra de sermos os primeiros a anunciar que uma fonte minha, que é do Palácio do Planalto, muito próxima ao presidente Jair Bolsonaro, confirmou que nesta tarde. Confirmou que nesta tarde, o horário ainda não está definido, mas nesta tarde o presidente Jair Bolsonaro irá se pronunciar sobre essas manifestações e vai apelar aos caminhoneiros que não deixem a população brasileira desabastecida e não deixem que o caos se instaure nas rodovias brasileiras. Fonte que pediu anonimato. Assessor muito próximo, muito próximo do presidente Jair Bolsonaro, disse então que ele vai se manifestar nesta tarde de terça-feira, 1 de novembro. Vamos aguardar.